fucking executioner's mind, bitch. Where the fuck you steal that shit, dog? Fuck you. Killer. No cap, this phone was worth it. No fucking stamina, idiot. 3 years before I get an X. Lick my nipple, conqueror, bitch. Deixa eu ver o que acontece à trap sobre isso. You're bullying this nigga. Oh, I'm gonna die. Please. That nigga go get hit with the fucking strap. Stop playing. Acerte isso, falhou. Sei que isso não estava perto o suficiente. Como é que foi? Eu nem sei. Enemy team is breaking. Enemy team is gay. No. I'm fucking King Piccolo, dumbass. Don't judge me. Take a fish bleed award and. A sério que ele te fez LED! A sério que eu fiz LED aí, olha! Urbe cara Simos! Simon! The fuck, meu! Fuck off, you dumb fucking warden piece of shit hacker! Fucking warden was literally hacking. The fuck was that shit? Go, what? I fucking parried that shit! Look at that dumbass warden. You cheating cunt. That fucking bitch turned into a stump. Stump. Fucks up with that shit, damn. Life's biggest questions. Dadgum. Fortuna Super! Fucking bitch. Yep. Motherfucker. Yippee dippee, you fucking bitchy. Idiot. Sure it is. How did that hit me, man? I'm fucking dodging. Yeah, same thing with this fucker. He did a... In the middle of my dodge and his heavy still hits me. Dude, I'm over... And it fucking happened again! This fucking raider bitch! It happened fucking twice in a row, dude. I'm spilling the oil. Never mind, I don't need help anymore. Hot rain. Oil out! America. Fuck off! Made no sense, I had revenge mode on. Let's go capture zone 1, and then zone 2, and then zone 3. And then break the fuck out of this gate. And then fuck a bitch in the ass. Hold up. Anal is fun. Unya chindi. Dude, let me fucking bleed this bitch. Dumb fucking warden. Of course that hit me while I was dodging. Why the fuck wouldn't it? They're attacking the ram. Rah, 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 rah. I feel like giving someone some Ebola. Thanks for blatantly stealing my fucking kill. Stupid fucking warden. I swear, everybody we play with, they're fucking useless. They don't know how to fucking play the game. They don't even know how to fucking kill. Only know how to fucking steal kills. Idiots. Ah, claro que não podia escutar ninguém. Este filho da puta apareceu outra vez. Às vezes parece que estes sacanas seguem-me, caralho. Não faz sentido nenhum. Fuck you, steal someone else's kill. Fucking cunt. Soldiers, clear the ram. É sério que ela virou-se para mim. Fuck you. Thanks for okay, that made absolutely no sense. That ended with a... heavy attack, but I couldn't execute. Thanks for being a fuckboy, game. Why the fuck do you say these things? You're breaking my heart, nigga. Fuck out the zone, dumbass. This
segment fucking throw it to the ground. A segment. Okay. Throw it to the ground, Jesus. Segment. Not letting me throw it to the ground. Frag out. You're a disgrace to your own kind. Of course, the warden steals the kill. Always does. Always does. I'm just about to stop doing the objective just to get away from this fucker. I don't know what I'm missing. You're missing this dick. You're gay! He's gay! Frag out! I kill myself. More gotta say more. Dude! Why the fuck do you go up here just to fucking steal my kill? Fucking die in a corner, dumb cunt! Well, he revived me, so I'm gonna go kill myself again. This warden is such a fucking cunt. Doesn't even let me kill myself. You won't let me live. You won't let me die. You won't let me die, you won't let me live. He just fucking revived me again. Fuck that bitch. I parried that, you dumb retarded fucking bitch game. Of course someone else got the kill. Fucking hate this game so fucking much. Fucking laggy ass piece of shit. I don't even know why I fucking still play this shit. Quit fucking reviving me! You fucking retard! You fucking retard! Spa merda, caralho, que lhe fode, pá. I'm fucking parrying, but it doesn't fucking work. Cause the game fucking hates me. Fuck off, retarded ass game. Climb that shit, imbecile. Give for you, you fucking one. Ah, como é que tá treves, caralho? Vou fazer skewer to the fucking ground. Ebola out! There have been 25 outbreaks of Ebola in Africa. Fire! Boa, morri pra mania. Vou morrer pra mania. Não morri pra mania. Que bom! Como é que eu sobrevivi àqueles minions? Sei. Finish ao comandante. Sei que vais ser. Claro que isto acontecia! Claro que o meu gajo não atacava por razão absolutamente nenhuma. Merda. Se eu estiver em último, ficarei extremamente satisfeito. Puta do jogo, poder uma puta da tromba, cara. Claro que aquele filho da puta que só sabe roubar kills e fez a revive quando não devia, ficou em primeiro lugar. Isso não faz sentido nenhum, caralho. Foi receber uma coisa duas vezes seguidas, porque o jogo é completamente retardado. Horror, Thalio. Get it? Horror, Thal, me. Ha ha ha. Como rei que as minhas unhas continuam a partir-se se não faço nada? Te garanti isso. Certo, apenas a fazer isto. Dot Strike. Se claro que o Dot Strike dele é mais importante que o meu. São os dois Vanguard. São os dois da puta da vanguarda, caralho. Play with her titties. Play with her titties all day long. Fuck. Who the fuck is talking? Hello? Yo, what? Who actually? Claro que eles atacam mesmo no momento em que era suposto eu atacar. Fuck you, you fat. Fuck off, you fucking cheating cunt, bitch. Yeah, that shit ain't gonna work on me, nigga. A few moments later. Why the fuck is he blocking everything? Stop this shit! Faz lock on, burro. Burra da merda, pá. Puta do jogo, caralho. Kill an enemy with a... Then press Q or E while targeting. E Johnny, sabe? Claro que eu fiz dodge, mas o meu Ken sempre burro pra caralho e não fez dodge.
Claro que eu fiz o DJ Johnny Show, mas ele é burro para caralho e não via. Claro que ele me fez uma noite boa e tirou uma stamina. Fuck off. I know how to fucking parry. A few moments later. Claro que a puta do jogo não me deixou fazer aquilo. I see them wololo. From in you. And I say for a while, ching chong chong. Dab on niggers, I must. I see trees of green. The red roses too. Dab on niggers, we must. Marcel, what a wololo world. Hey. What a wololo. Fucking faithful. Oh, ringo, jibi, fufino. What a wonderful nigger. Lucky coro. Será que ele tá fazendo bleed? See ya. Da, bitch. Será que fizeste isso para receberes aquele também? Deixa-me atacá-la a ela então. Sei que não te deixo. Boa. Sei que eu não consegui evitar que isso acontecesse. Sei que não importa se acontece ou não. Ela morre a mesma, burrinha. Eu vejo o azul dentro de ti. E eu digo a mim mesmo que mundo maravilhoso. Já começaste que era fantástico, sou burrinho. E só vais fazer Ad Mortem Inimico. Ad Mortem Inimico. Não se perdes. Teo, liga-me. Teo, liga-me. Eat a dick. Ora, calecimo. Estou a fazer parry, que jogo burro. Mas, jogo burro para caralho. Morre, burra de peta, pá. Ah, sério. No superstis. Not morte, I'm in me echoes. Oh, vai estar em cima. É. Seymour! Not so traveling. Stop fucking attacking! The fuck, Mio! Que raio de hack são estes, caralho? Faz sentido nenhum! Mas que se lixo, pá! Chupa-me, caralho! Deixa-me ver, vão trocar outra vez! Oh, vieram os dois para mim! Que caralho! Outra vez! Por que raio é que eles fazem isso, meu? Eles sabem que eu sou o mais noob com esta personagem. Perish! Morre! Eu sei. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nice hacks, bro. Back off, bitch. Look at him backing off, what the fuck? Claro, foram os dois outra vez para mim! Perry! Claro que eu bloqueei, mas o jogo não quis fazer bloquear por mim. Sei que fizeste isso duas vezes seguidas. Sério. É, para ele aprender a não usar batotas, caralho. That's not a trial, that's an execution. That's not a knife. This is a knife. Fucking idiot, that's a trident, you fucking idiot. Are you fucking kidding me, dumbass? You fucking fuck. You deserve to die. Because you're so fucking stupid, you shouldn't even live, you fucking asshole. Fucking faggoty ass bitch. Idiot. Claro que é um aramus. Mie mie! Tia, liga-me.
Diz Perry, mas está-se bem. Diz Perry duas vezes seguidas, mas não está-se bem. A cabeça dela é tão pequena, cara. Que a cabeça dela é tão pequena. É um primata, caralho. O que é? Lutar contigo? Isso não é um julgamento. Isso é uma execução. Marlord! Eu fiz parry duas vezes seguidas no jogo. Passa para a todo o jogo, caralho. Claro que o jogo bugou. Outra vez seguida. Vai-te foder.